Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que vocês estejam muito bem, com a graça de Deus. Estava lendo algumas análises sobre o governo federal em si e vendo que alguns isentões e algumas pessoas lá da lacrosfera dizem que quem sustenta o governo Bolsonaro é Rodrigo Maia. É uma brincadeira de muito mau gosto, uma análise totalmente superficial e irrelevante, mas existe sim pessoas que bajulam Rodrigo Maia, que calado é um poeta, ele não devia abrir a boca. Dão ouvidos a ele ainda porque a presidência da Câmara, infelizmente, está nas mãos dele. Não fosse isso, ninguém ia ligar para as bobeiras que ele fala. Isso é um fato. Me causa assim espanto ver que alguns analistas políticos, ou os chamados isentões, alguns membros da lacrosfera esquerdista, dizem que o Rodrigo Maia sustenta o governo Bolsonaro porque não coloca um processo de impeachment. Ledo engano isso aí. É um engano terrível. Quem sustenta Bolsonaro, primeiramente, é Deus. Em segundo lugar, é o povo. Não há processo de impeachment na história do Brasil, e creio que na história mundial, um processo de impeachment, que não fosse um golpe, que a população aprovasse o governo. É impossível você ter um processo de impeachment com a aprovação popular do governante. Ele tem que estar numa impopularidade muito grande, como aconteceu com Collor, como aconteceu com Dilma. A impopularidade deles era a rejeição assim estratosférica. Então teve um processo de impeachment, porque havia crimes de responsabilidade. No caso de Bolsonaro, não temos crime de responsabilidade. Ele tem a popularidade que está cada vez mais alta, mesmo com os ataques sucessivos, mesmo com as articulações políticas judiciárias contra ele, a população cada vez mais o apoia. Prova disso? A nossa última pesquisa que saiu aí, mesmo sabendo que eles manipulam números, porque eu sei, tenho certeza absoluta que a popularidade de Bolsonaro vai muito além dos 38%. Eles colocaram na pesquisa de intenção de votos diversos candidatos, incluindo Moro, Lula, Haddad. Em todos os cenários, Bolsonaro vence os seus adversários. Em todos os cenários. Bolsonaro tem 38% das intenções de voto contra 14% do segundo colocado, que é o poste. O poste do presidiário viciado em álcool. Vocês sabem de quem eu estou falando. Então ele tem 38%. Pesquisa anterior era 25%. A aprovação do governo nas pesquisas subiu novamente. Mesmo ele tendo batido de frente com Sérgio Moro, que era um ícone para o pessoal por conta da Lava Jato, um ícone para o Brasil. Confesso que quando houve esse embate, eu senti, fiquei estarrecido ao ver Moro saindo do governo como saiu. Fiquei preocupado porque achei, olha, dessa vez vai desmoronar. Mas como somos seres humanos e falhos, esqueci de um pequeno detalhe. Foi Deus quem colocou Bolsonaro na presidência. Ele está sustentando e utilizando o povo para ajudar a sustentar Bolsonaro na presidência. Maia não tem força para colocar um processo de impeachment, pelo simples fato de que tentar tirar Bolsonaro num processo de impeachment geraria uma revolta popular muito grande, e é o que eles mais têm medo. Maia não está a favor de Bolsonaro nem a favor do Brasil. Maia está a favor dos seus próprios interesses e dos interesses do establishment, dos interesses dos corruptos. Esse sim, ele está bem a postos para ajudar. Não estaria nem um pouco disposto a ajudar Jair Bolsonaro. Um processo de impeachment já teria ocorrido caso a popularidade de Bolsonaro caísse consideravelmente. Podem ter certeza que se houvesse rejeição popular a Bolsonaro, ele já teria sido impeachmentado. Um fato que chama atenção é que onde Bolsonaro vai, a festa.
E como meu pai disse no vídeo dele, aonde a esquerda vai, infesta. Então, Bolsonaro tem feito aí grandes jogadas políticas e ele tem se saído um grande estrategista. Mesmo o povo dizendo que ele erra ao bater de frente em certos assuntos, erra ao falar certas coisas. Não, ele está certíssimo no que ele vem fazendo. Tentaram usar, olha, o auxílio emergencial, a quarentena, para tentar derrubar o governo Bolsonaro. Ele sai mais popular, ganhou mais popularidade no Nordeste, onde milhões de pessoas são beneficiadas pelo auxílio emergencial. Tanto que agora não querem nem aprovar mais a extensão do auxílio emergencial até março de 2021, como foi fomentado pelo governo. Rodrigo Maia correu para se posicionar contra. Olha, tem o teto de gastos, não podemos exceder o teto de gastos. Agora ele passou a se preocupar com a responsabilidade fiscal no Brasil. Então vocês vejam, tudo que tentam utilizar contra Bolsonaro está se revertendo a favor de Bolsonaro. A quarentena, a princípio todos contra Bolsonaro, porque Bolsonaro era contra a quarentena. Hoje, a maioria esmagadora da população é contra a quarentena e está a favor de Bolsonaro. Então vocês vejam que é Deus quem sustenta Bolsonaro e o povo que está sustentando. Quando você ouvir falar que Rodrigo Maia sustenta Bolsonaro no poder, você tem que fazer como eu. Rir é a única opção. Tá certo? Um grande abraço e que Deus abençoe a todos aí.